A Câmara de Vereadores de Maceió está discutindo um projeto de lei que regulamenta o chamado transporte clandestino de passageiros. A proposta é polêmica e virou alvo de críticas de taxistas e rodoviários. Cartazes, plenário lotado e mais uma polêmica discutida em audiência pública. A regulamentação do transporte alternativo em Maceió. Esse é um ramo que já existe, nós temos registro no Ministério do Trabalho, registro no INSS, entendeu? Colegas nossos já recolhem em cima disso. Além de prever a livre circulação desses profissionais, o projeto de lei de autoria do vereador Silvânio Barbosa quer revogar o cancelamento da atividade, votado pela Câmara no ano passado. Para o parlamentar, a liberação dos alternativos vai aliviar os problemas do transporte público. Em algumas comunidades, a partir de 8 horas da noite, não tem mais ônibus. Então, como nós temos manhã, tarde e noite áreas que mesmo pelo dia é caótica de transporte, nós resolvemos disciplinar, né, o transporte, já que tem um número infinito de clandestinos também na cidade. Para sustentar o PL, o vereador se baseou numa lei federal que diferencia as atividades de taxista e transportador alternativo. Essa regulamentação, ela prevê o desempenho da atividade em cidades com mais de 20 mil habitantes, a partir da aprovação de um projeto de lei. Cerca de 3 mil transportadores clandestinos atuam em Maceió, em carros particulares e nos chamados táxis lotação. As categorias regulamentadas, a exemplo dos rodoviários e taxistas, acreditam num retrocesso, caso a proposta seja aprovada. Todo carro particular poderia estar fazendo, e quem fiscaliza, quem controla, quem denunciar. Isso só vai trazer desemprego, né, para tão sofrido trabalhador do setor de transporte urbano. A ausência de órgãos fiscalizadores como a SMTT foi criticada pelo vereador, que comandou a audiência. Não se justifica, se o superintendente estava com compromissos agendados, ele designasse algum de seus diretores para poder aqui lhe apresentar. O próximo passo após a audiência pública é levar a discussão aos vereadores, para que eles possam analisar o projeto. Tanto na Comissão de Justiça como na Comissão de Transporte, a gente poder avançar com o projeto e avançar no sentido de aprovar ou reprovar. Evidentemente, eu não sei como meus pares vão entender dessa forma ou de outra forma.